Mais do que uma localidade, a Ilha dos Marinheiros é considerada um patrimônio do município de Rio Grande, por conservar a cultura herdada dos imigrantes. E isso se expressa também na culinária, como é o caso do bilharaco, um bolinho frito à base de abóbora. Veja como preparar essa receita tradicional da região. Eu estou aqui na Ilha dos Marinheiros, no município de Rio Grande, com a Elizabeth, que trabalha há 17 anos como merendeira na escola Silvia Xavier. A Elizabeth é nascida e criada na Ilha dos Marinheiros, né, Elizabeth? Sim, sou nascida e criada na Ilha dos Marinheiros, 56 anos. E essa localidade, ela é recheada de aspectos próprios culturais, né? Traços importantes da história. E eu queria que tu me contasse um pouco sobre o terno de reis. Como é que é essa cultura? O que o pessoal de casa precisa saber? Ah, desde criança que eu ando com minha família. O meu pai, o meu irmão cantavam os ternos de reis. E a gente ia, né? Quando a gente chegava nas casas das pessoas, cantavam na porta. Aí quando ele pediu para abrir a porta, as pessoas abriam a porta e virava baile já ali dentro da sala. E aí se chegasse outro terno de reses na porta, aquele de dentro da sala seria encerrado. Aí o que estava dentro da sala cantava por de fora, na rua, né? E aí um cantava verso para o outro. E aí aquele seria encerrado, aquele que está dentro da sala, e dali para frente ele não poderia sair mais cantando, só o que estava na rua. Então é uma tradição da localidade que envolve música, poesia e que toda a celebração aos santos era feita. Era dia 17 é São Manuel, não, dia 13 é São Antônio, dia 17 São Manuel, dia 24 São João e 29 São Pedro. Então aí é todas as datas marcadas que já todo mundo sabia, né? Saía mulher, saía homem, saía criança, tudo no terno. Toda madrugada saía cantando. E como todo mundo sempre gosta de comer, né? Também a comida é um traço relevante, essa cultura, essa tradição também teve reflexo na culinária. Saíam os bilharacos que a gente trata. Todas essas datas, a gente teria sempre uma travessa de bilharaco esperando eles, que eles adoravam, né? O bilharaco é um bolinho frito e doce. É uma tradicional receita portuguesa com origem na cidade de Aveiro, região central do país. O prato também é conhecido como bilhareco, sonho de abóbora e filhoses. Na Ilha dos Marinheiros, maior e mais fértil da Lagoa dos Patos, a iguaria chegou com os imigrantes portugueses e é preservada até hoje pelos moradores, sendo degustada em eventos especiais. Então, vamos aos ingredientes do bilharaco. Elizabeth, quais são os ingredientes? É 1 quilo de abóbora, 1,5 copo de açúcar e 1,5 copo de farinha. Em cima a gente bota açúcar e a canelinha em cima, polvilho por cima. E existe o bilharaco salgado? Tem a possibilidade de fazer com sal ou aí já foge completamente da tradição? Olha, esse aí nós nunca fizemos. Pode alguma pessoa fazer, né? Mas a gente nunca fez, só doce. Então vamos ao passo a passo? Vamos. Então aqui tá a abóbora cozida. Vou botar 1,5 copo de açúcar. Vamos amassar aqui o açúcar. Então mistura 1 quilo de abóbora cozida, 1,5 copo de açúcar até ficar bem homogêneo. Isso. Às vezes precisa até de mais farinha, porque tem abóbora. A minha abóbora é menina. Eu sempre costumo fazer abóbora menina, de doce, né? Quanto mais vermelhinha, melhor. E aí, mas tem abóbora que ela destila muita água. Até quando tu bota o açúcar, ó, ela destila água. Então a gente precisa mais um pouquinho de farinha. Aqui eu vou botar 1,5 copo de farinha, tá? Deixa eu ver que a massa já fica. A massa já tá boa, ó.
Bom, e agora que os ingredientes estão misturados, a massa está pronta, qual é o próximo passo, Dona Elizabeth? Bom, tem que botar o óleo que eles levante para cima, que eles boiam. E eu costumo botar duas colherzinhas, antes de acender o fogo, eu costumo botar álcool nela, que é para não chupar a banha. Chegou a hora de fritar o bilharaco. Sim, vamos lá. Todas as vezes que a gente botar um bolinho dentro de coisa, eu acostumo a molhar a colher no óleo, para não pegar na colher. Ah, sim. Então a senhora leva uma medida de bolinho até a frigideira, molha a colher no óleo e retorna. Isso. Sim. E rende aproximadamente uma forma, cerca de 20 bolinhos? Ah, e às vezes dá até mais. Sim, depende do tamanho, né? Isso, depende. E não há necessidade de ovo, de fermento, para que o bolinho cresça assim, já tá suficiente? Olha, eu não acostumo botar, nunca botei, só o açúcar e a farinha. Uhum. E a abóbora é tradicional da agricultura familiar, né? A maioria dos agricultores familiares, produtores rurais, tem uma produção de abóbora, então é uma receita viável e que também valoriza não só a cultura da Ilha dos Marinheiros, mas também representa aí uma marca da agricultura familiar. Ah, é? Todo mundo planta essa abóbora aí para fazer doce mesmo. Tem gente que vende até na feira o doce, né, da abóbora, faz e vende na feira. Um quilo de abóbora rende bastante, né, pelo que a gente tá vendo dá, aqui. Dá bastante. Dá uma travessa, né? Agora vai a canela com açúcar por cima, ó. Agora é a tão esperada hora de experimentar o bilharaco e ter a oportunidade de conhecer ainda mais, né, conhecer na prática a cultura da localidade da Ilha dos Marinheiros. Elizabeth, posso provar? Sim, pode provar. Com licença. Muito bom. Muito bom, não é só o cheiro que tá delicioso, o gosto também. E quero agradecer, Elizabeth, pela oportunidade, né, de conhecer mais a Ilha dos Marinheiros, por ter nos recebido tão bem e revelar esse segredo aqui da comunidade a todos que estão nos assistindo. Muito obrigada. Agradeço também vocês por ter vindo, vim buscar minha receita na Ilha dos Marinheiros. E é isso aí, pessoal. Experimentem o bilharaco porque vale a pena. É muito legal, através da culinária, conhecer um pouco da história de cada lugar. Lembrando que as nossas receitas e as reportagens estão no site www.emater.tche.br e você também pode assistir o programa através da internet, acessando o endereço tv.emater.tche.br.